já com essa build dele aí. Eu não consigo lidar num V1 com o Vans, mas eu acho que eu também não morro pra ele se eu não bobear. Só se eu bobear, eu morro. Vambora. Toma cuidado que provavelmente eles devem me focar no começo do jogo. Ficar invisível ali. Ó, apareceu. Consegui ressar o cara mesmo. Se ele morrer, eu vou capturar o ponto aqui. Vou deixar eles vir. Vai finalizar, não vai? Deixa eu ver. O Raishin pegou lá? Pegou lá, mini nosso. A gente só não pode bobear aqui agora. Não, eu tô ligado, Calanguinho. Não dá pra bater um V1 contra o Vans, não. Tipo assim, não deu, só vaza, tá ligado? Mas é muito tanker essa build dele, velho. Mas dá pra gente ganhar, sim. Jogar safe a gente ganha, mano. Bora que bora. Capaz de ter dois duo lá, porque esse cara tava de duo mais cedo. É. Aí é rajada, né? Aí você vê o matchmaking. É porque a gente tá duo também, eu e o Calango. Aí o matchmaking dá umas dessas, né? Vou ficar aqui porque senão ele vai pegar. Tá invisível ali. Eu não sei se ele vai voltar pra cá. Provavelmente. Deixa eu ver, vai aparecer ali. Apareceu, não, tá pra lá, tá pra lá, tá pra lá. Agora ele tá vindo aqui. Aí ele vai pegar ali o buff. Nem vou contestar, não. Pegamos as sites, pô, a gente tá tendo jogos aqui, viu, Calanguinho? Boa. Pegamos, ali é nosso, não precisa ir lá. O coisa eles estão pegando. Boa, Calango, nice. Tem jogo. Será que eu vou lá? Eles vão pegar ali. Mas ali o cara tá de buff. Eu não ia bater um V1 com ele nunca. Vem aqui que eu acho que eu bato um V1 com esse daqui. Se bem que agora tá 2-1, hein, guys. Né, velho? Esse tiff deles é o spider mais caro. Opa, o cara ali tá dando res, ó. Calma aí, guys. Calma aí, calma
isso? Caiu? Alô? Ah, velho, what? Internet? Legal o jogo, muito obrigado. Dá uns dodge nervoso, já vi ficar uma hora sem jogar porque tinha uns outros duos no jogo, ele não conseguia dar dodge em todos. Porque não pegou um desses no meu time adversário. Nice, nice, nice time, nice, nice. Chegou o cara pra me ressar, graças a Deus, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Vocês viram isso? A internet caiu e voltou. Uma partida dessas, guys, isso é foda, né? O home lá, nós tá perdendo. Tá lagando ainda, tá lagando ainda. Tá lagando. A gente tem que pegar home lá, o Calanguinho tá indo lá, beleza, beleza. Vou lá no far. Partida boa, tem jogo, sim, sim. O problema é o lag, se a internet lagar de novo, eu tô fodido. Cadê ele? Cadê ele? É, eles têm um cara bem noobinho no time deles. Essa é a nossa sorte, mano. O cara me mandou um Trash Class, ele jogando de Chronomancer e eu de Core, ou de Core Element, mano. Tá de brincadeira comigo, guys. Tá de brincanagem comigo, guys. Quer um codiguinho Amazon? Salve, Skylink. Pode pôr aí pra galera, mano. Põe aí pra galera. Eu acho que vou segurar esse ponto aqui. Não adianta eu ir ali, o Raichin tá morto já. É. E eu acho que eu consigo bater um 2v1 com esse coisa aqui, viu? Contra os dois aqui. Caralho, esse kill saiu em cima de mim, bosta. Matamos. Por causa desses gameplay do vídeo, o Steph não vai ser bufado. True story, guys. Tadinho. Olha lá, já morreu já, guys. Olha lá, ó. Ele não tem conde cleanse. Morreu. Tá morto. Tá mortinho da Silva. Olha lá, ó. Falei? Off.
pode vir, Primal. Vem, mas vem. Vem tranquilo, filho. Vem tranquilo, irmão. Tranquilo, filho. Vem tranquilo. Foi quase, guys. Segurei, segurei. Meu Deus, que conteúdo. Gods of Winter, Gods of Kidod, devia sortir dele. Su, true, true. Botado tá puto com o Primal. Não, mas ele usa, ele dá exploit mesmo, ele fica teleportando, mano. Tipo assim, eu não sei o que acontece, que o teleporte dele buga. Não sei se é o meu ping também, né, pode ser. Eu acho que eu não vou farle não, pera aí, eu acho que dá pra ressar o Calango. Calango, tô indo. Ai, não vai dar, não vai dar, não vai dar, não vai dar, já tá caindo já. Essa classe ainda não vai buscar ele nunca. Essa porrinha roubada do cara aí, né? Tipo assim, os caras tinham dois duo bom e um cara que é bem ruinzinho e não sabe o que tá fazendo no jogo. É justo, né, guys? Equilibrado, eu achei, mano. Mano, o gameplay do cara é Platinum. Você morre, fi. Você morre, fi. Tá achando que é imortal, caralho? Tá tirando? Aí, essa vai pro YouTube, Calango. Falei pra nós, falei pra você, caralho, que não ganhava. Não é, ele usa Sword na outra arma e fica indo e voltando. O cara tá solo porque esse crono horrível tá debaixo do nome dela, assim.